Estamos no ar para mais um Eita Nordeste. Eu me chamo Jeremias. Eu sou o Gui Azevedo. E olha só, se você estiver em dúvida na hora de contratar um provedor de internet, eu preciso te falar da Paraminet, uma empresa que está há mais de 18 anos no mercado oferecendo bom atendimento muitos planos e uma conexão que não falha, não é isso mesmo, Gui? É isso mesmo, Gui, é a velocidade que você precisa para destravar a sua vida. Isso aí, e aí, Gê, tá animado? Eu tô animado, Gui, porque assim, é, a gente teve o costume né, de estudar pela manhã, e gente tinha uma pessoa aí que despertava a gente pela manhã, né? <laughs> Exatamente. Era só colocar nas ondas do rádio e despertava a gente, e parece que ele demais. veio hoje aqui. Tinha que vir, né? É, tinha que vir. Já tava na hora. Então é isso aí, Gê. Apresente aí para nossa audiência o nosso convidado. Pronto. Ele é radialista há mais de 12 anos e hoje é locutor da 87,9. Lembra que a gente tá lá também, É, hein, Com certeza. Nosso amigo aqui, Vocum dos Prazeres Barbosa. Eu acho que tem gente que não sabe não pelo sabe. nome, né? <laughs> Mas se eu falar o um apelido, todo mundo vai saber. Dodó de Fim. Isso. É isso aí. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, né? E agradecer a vocês por me dar essa oportunidade para mim estar aqui hoje, nessa tarde, para me falar um pouco da minha história, um pouco da história de meu pai, como meu pai começou a trabalhar aqui, em Erick Cardoso, com alto-falante, e também como é que eu comecei a trabalhar na rádio. Pronto, bom demais. Isso é bacana. E assim, Dó, para nós é um prazer ter você aqui, porque assim, é como o Gê falou aí no início, a gente ouvia você muito ao despertar, né, Gê? Quando Exatamente, nós... fez parte da nossa infância, é. fez parte da nossa vida ouvir seus programas ali na rádio, Era logo pela demais. manhã. Isso é bacana. Então, assim, é, antes de, da gente começar a falar da sua história, é, eu gostaria que você falasse um pouco sobre o seu pai, né? o saudoso Fiim, que foi um dos precursores do rádio aqui na nossa cidade. Você pode contar para nós um pouco da história dele? Posso sim, com prazer. Então, meu pai começou com um negócio de, de alto-falante. Vamos ver uma torre no meio da praça, aí o prefeito era o finado Érico, aí surgiu essa torre do alto-falante, botou três alto-falantes, um virado para a badia, um para a cachoeirinha um então, e outro para a barra. Então, aí meu pai trabalhava nessa rádio, né? Aí o estúdio era na casa de meu pai. Então, sempre o pessoal sentava na praça à noite, tardezinho ouvindo aquelas músicas, o pessoal com suas famílias na praça ali. Então, ali era gostoso demais. Então, meu pai fazia aqueles, aquele, aquelas apresentações, ele falava um termo lá, é a voz que ele falava, esse é o serviço de alto-falante, a voz potente do interior baiano-aguaquintense, levando até vocês um programa de música selecionado em gravações variadas, que espalha para as principais pontos dessa localidade. Então aí a, a fala dele era desse jeito, então eu hoje, e eu peguei um pouco da fala dele, isso é bacana. Isso é interessante demais. É bom demais. A gente ouviu aqui no episódio com o Márcio Emerson, ele comentou mesmo que seu pai tinha esse essa rádio e que era que foi basicamente o início da rádio aqui. É. A gente ouviu também o pessoal falar na câmara de vereadores Isso. de que o pessoal quando precisava mandar um recado, né, do Mandar um recado para alguém. Verdade. Precisava fazer um anúncio ali, chegava no seu pai, né? E Verdade. ele tinha o prazer de fazer. é, é rapidinho e é. falava. E assim, o quais eram as músicas que tocava ali? Eu ouvi falar que tocava Roberto Carlos, aqueles cantores assim mais antigos que diz que a praça aqui enchia muito, né? De gente aqui na enchia. praça, na beira do Coreto ali, Muita na Pajona. Gente. Muita gente. Aí ele passava aquela música Saraiva, Roberto Carlos, Fernando Mendes, aquela música antiga, Paulo Sérgio, e o povo gostava muito. Adorava. Isso, isso é bom. Isso é bom demais. Assim, dó, a gente tem muito para conversar aqui, mas eu queria te pedir licença aqui só para a gente mandar uns abraços, né, gente? Tem isso. Porque Por favor, tem não. tem uma galera aí que nos assistiu no último episódio e a gente gostaria de mandar um abraço. Isso é, exatamente, gente? exatamente. Vamos mandar um abraço ali o nosso amigo Balinha ali, Bala Lanches. E coloca lá o Eita no trailer, Isso, lá. a gente já percebeu, a gente já teve esse prazer. Bala, pra gente é um prazer poder estar aí no seu estabelecimento presente também, pra galera que vai aí comer aquele lanche delicioso que eu sei que você vende aí, e poder ouvir o Eita também, né Gui, poder acompanhar ali. Tem mais gente pra gente mandar um abraço, né, nossos é, amigos ali, né? Exatamente, muita gente aí. Eu gostaria de mandar um abraço pra Rosário, nosso amigo Rosário ali da Avenida Motopeças, pra Pretinha também. Para toda a galera que trabalha lá na Avenida Motopestas que está sempre cuidando da gente, né, gente? Exatamente. Sempre Nos incentivando aí. E para toda a galera também de São Paulo, galera aqui do Rio da Caixa, toda a galera que nos assiste aí e também nos ouve através da rádio cultural FM, né? Pronto, exatamente. Eu vou aproveitar também a oportunidade para mandar um abraço para a galera da Fábrica League. A galera da Fábrica tá sempre acompanhando tá. a gente. Olha que bacana! Eu passo lá de frente, a galera manda um salve, manda um alô. Então um alô aí para toda a galera ali que trabalha na fábrica de tecidos ali, logo na saída da cidade. Um forte abraço para vocês. Isso aí. Vamos então, dar continuidade aqui, né, Gui? Vamos lá. É, Odô, ouvindo essas histórias do seu pai, dá para perceber de onde vem o seu gosto pelo rádio. É, quando você iniciou como radialista e como era no início? Como você iniciou e como era no início? Oh, eu comecei a trabalhar na rádio. Foi através de meu pai. A rádio não era de computadorizada ainda. Era de passar CD. Um aparelho de CD, um aparelho grande um, tipo, um, DVD, um DVD. Aí eu trabalhei no Plaza, meu pai. Meu pai falava no microfone e eu, pai coloca colocava o CD de Saraiva, eu colocava. coloca o CD de Leonardo, eu colocava. Aí, e sempre eu mandava uma praça para ele, né? a rádio era lá no clube. E sempre, toda tarde, todo dia tarde eu estava com ele, mas ele, né? Parece que é uma coisa de Deus, um dom que Deus mandou para mim. Que eu, meu pai um dia falou, agora você fica, eu vou tomar um café em casa. E aquela ansiedade de falar no microfone, a vontade era mais forte que eu. Por mais que eu tentasse não pegar o microfone, mas uma coisa me puxando até chegar no microfone. Falei, mas e meu pai me xingar? Mas eu. E vou... eu não liguei, eu cheguei e falei no microfone. Vamos ver a voz, não leu nada, a música não leu nada, não sabia falar, né? Aí tudo bem, meu pai, moça, não pode falar e tal. Tava... Pessoa! A segunda vez, a mesma coisa. E aquela ansiedade sempre foi de acordo tá? com que eu ia conseguir. Esse é o objetivo que hoje, graças a Deus, Estou muito feliz, né? Então aí, a terceira vez meu pai chegou e falou, Rubens, por gentileza, arruma um silício para lá dói para meu filho, que ele está tomando meu espaço. Eu mando, eu, mando, eu mando ele para tomar água. Fica lá tomar cabelo, ele está falando de tropon, é, é, Ele microfone. Aproveitando a dó do vento, café, não falar, <risos> né? <risos> ele vai falar, Ele está falando meu, invadindo meu espaço no horário, não, não, não tem como. Aí eu arrumei e com isso até hoje. Mas sempre eu tenho vocação para raio. Sempre eu ouvi aquelas AM, botava raio tiano, mas eu gostava de raio daquele tempo. E eu nunca pensei de hoje ou estar nenhuma hoje. Mas que Deus faz isso, gente? Então, força hum. de vontade, né? Então, é podemos dizer que você começou ali auxiliando seu pai, né? Que Com você certinho. colocava as músicas, isso. colocava. É aí, bacana. Aí quando é, seu né? pai ia tomar o um café, e você. Eu, eu falava no microfone, <laughs> falava não mesmo. gostava de xingar, mas eu não estava nem pensando <laughs> para mim conseguir isso. A história é aí bacana. tá vendo? Bacana, engraçado, que ele, ele cavou o espaço dele, cavou né? O espaço dele. E aí, posteriormente, você conseguiu Consegui. ter um programa só pra você. É. E assim, Dó, como é que era o nome do programa que era seu? Depois que você saiu, né, que você fazia as participações no programa do seu pai, é. você teve o seu próprio programa. Como é que era o nome do seu programa e qual era o horário, assim, que passava? Meu programa era das seis às oito, era amanhã, certanejo, meu programa. Acho é, que era isso aí que não ouvia. Só, é. né, só era música sertaneja que eu passava. E, e como é que, que saiu esse nome, assim? Quem foi que deu a ideia do nome? Rapaz, Mazinho. Mazinho, Mazinho tava tá na arte também, esse tempo. Uhum. Ele tinha um programa, ele falou, vamos, cá, vamos colocar um programa, vamos colocar o um nome no seu programa, um nome adequado. Como você trabalha tá de manhã cedo, seu programa podia chamar Amanhã a Sertaneja. Falei, pra mim, aí, tá ótimo. E aí, uhum. colocou e foi bom demais. Pronto. Inclusive, teve um amigo de, de, de Dodó, que quando ficou sabendo que ele ia participar aqui do programa, mandou um abraço para ele e mandou falar que ele lembrasse <laughs> desse nome desse programa. Foi Vânio. Seu Vânio, ah, Vânio né? rapaz. É. é Vânio que deu o nome desse programa meu das nove ao meu dia amanhã, com voto. Pronto. Foi Vânio, então, então daqui a ah, pouquinho, é. nós vamos chegar nesse outro programa e você fala. <laughs> Pronto, daqui ele daqui falou a que ia mandar um abraço, que mandasse um abraço para ele. Pronto. <laughs> Tá lembrado. Que isso. bacana. Bacana demais. E, e assim, Dó, eu queria saber como é que você montava as listas de música para o seu programa e quais os artistas que sempre estavam presentes na sua programação. Naquela Rapaz, época. Assim, assim, naquela época, isso. Já tinha as pastas de música. Cada pasta é música brega, sertaneja, forró. Mas eu mais só usava mais sertaneja. Das seis às, às sete, só música sertaneja. Das, das sete às oito, música popular. De tudo que é cantor. Então, os cantores que eu usava era Léo Albertinho, é, Chitonhinho Chororó, é, Pedro Beza da Estrada, Tonico Tinoco. São muitos, muitos cantores velhos, né? Que passavam antigos, né? Então, meu programa era esse. Você aproveitava muito, então, a, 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 os CDs que você já usava para o seu pai para fazer a sua também, a sua lista de música? Rapaz, quando eu comecei a trabalhar, eu usava vários tipos de música, né? Não sei para se meu pai passar, passar outras músicas diferentes. Se meu pai passar mais raiva, aquele saxofone, era... aí eu passar aqui, Amado Batista, que você forró, etc. E, e a família de vocês, Dó, ficava feliz assim, sabendo? Já tinha seu pai ali na rádio e depois foi você também, né? Para o restante da família, eu imagino que isso era um motivo de orgulho, né? Motivo de orgulho. Inclusive, eu, quando eu, quando eu surgir, fui trabalhar o primeiro dia na rádio agora, agora que massa do espaço para mim, meu filho estava com a rádio ligado lá em casa. Meu filho, minha irmã, estava até, falou, meu dia, mas eu tô com uma emoção tão grande de ver meu pai, vi minha voz na rádio. Eu tô muito emocionado de ver meu pai falar na rádio novamente. Mas foi uma emoção tão grande chegou com no olho, meu filho. É. Que é um filho que eu amo muito. Ali, ali é uma benção na minha vida. Amo meu filho muito, de coração. Eu acho que a gente imagina essa emoção que o seu filho sentiu, porque, como o G falou, a, o seu programa fez parte da nossa infância. Então, e quando a gente soube também que você voltou para a rádio, a gente, rádio, muito a gente ficou muito feliz. Zé? Inclusive. É, volta e meia a gente tá ouvindo aqui nesse escritório. É, aqui exatamente. em cima, aqui embaixo. É ele coloca no, no, no som aqui, ali. Incom mesmo incomoda um ele também. Nós, né? É, e a gente incomoda. É, ele, é. Ele. ele mandou um abraço para nós é. e nós estávamos lá ouvindo. Eu vou tomando vocês na lista lá pra não esquecer todo dia. Pra nós, pra nós, assim, a gente ficou muito feliz mesmo, porque fez muito parte da nossa infância ali. É. Antes de ir pra escola, quando é. a gente isso. acordava, né? Bacana bom demais. demais. Você é falou uma coisa interessante aí, Dó. você falou que assim, que lhe dava sempre aquela vontade de participar ali, como se fosse um dom, né, uma vocação, isso, uma vocação. isso de querer participar da rádio, e eu fiquei sabendo assim que seu pai também interagia bastante com os, os ouvintes, é, eu fiquei sabendo de uma história, Gui, que o pai dele fazia o seguinte, ele falava assim, ô oh, dona fulana... Eu tô chegando em sua casa aí. <laughs> aí botava ali um sonzinho do cavalinho trotando, toca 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 tocó. Aí chegava, ó, cheguei aí, já tô tomando um café. Interagia assim Interagia. Com, com os internautas é e o pessoal gostava muito disso. Gostava. Né? E você também fazia isso, que eu me lembro, 5 horas da manhã, ele já tava dando os alô, falando é. da galera que tava tirando leite Tirando leite. Eu chegava, mas você falou, ô, oh, dona Maria, já pegou o um cafezinho, dona Maria? Eita, cafezinho que tá gostoso, tá de cafezinho, dona Maria? Vou passar pra tomar um cafezinho daqui a pouco. <laughs> Faz quase, né? É. Então, depois a gente vai pedir pra poder interagir com o nosso audiência. É, já que a gente tá na rádio, né? É, é, tá então na na, é. na sexta-feira, e você já dá aquela interagida. Então, tinha isso da dona Maria. Que, qual eram os outros que você fazia também? Que eu lembro que você falava da galera que ia tirar o leite ali, você mandar um abraço. É, ah, você lá que tá tirando o leitinho aí, vamos piar a vaca aí, com cuidado aí, cuidar o leite não né, derramar. Oh, oh. <laughs> <laughs> Marro piseu direito aí. É. É aquela história, ah, rapaz, é bom demais. Gostou demais. Só tava dos galos <laughs> lá pra guardar o povo. <laughs> é verdade, bem eu bem é. Eu gostava de umas músicas que passava que era como se fossem umas histórias. Eu não sei contar muito bem, mas era como se fossem umas histórias, sabe? Umas histórias meio tristes. Eu gostava bastante dessas músicas. É. lembra, é, tinha, tinha umas músicas que tinha, tinha umas músicas sertanejas que contavam um pouco de história antes de entrar na música, ou no meio da música também contavam umas histórias também. Eu sei como é que E lá tem um... Um CD que é Marcos Brasil. Enquanto ele fala, ele fala a respeito do filho que arranhou o carro dele. Aí que ele bateu na mão do menino, aí eles vão a, a mão do menino. Ah, sim, na música, na versão em É, na versão. Eu conheço. Eu essa conheço música. essa música é. também. Dá uns recados agora, gente? É, dá um recado, Gui. Enquanto você dá um recado aí, eu vou pedir a, a nossa produção para preparar um cafezinho para nós ali, né? Hum. cafezinho no bolo, para gente tomar um Aô, café. O pessoal achou que a gente tinha deixado de usar o bolo? Deixamos, é, não, é, não, pessoal. É, é, é. Pedir a produção para preparar um cafezinho ali. Vamos lá, Dodô, peço licença para mim poder dar alguns um, recados aqui, bem pois rapidinho. Não, amigo, fica à tá vontade. bom? Eu gostaria de convidar você que está nos assistindo nesse momento através do YouTube, que ainda não é inscrito em nosso canal, para você se inscrever e vir fazer parte aqui da nossa comunidade. É de graça, você não paga nada. Convido você também a deixar um comentário sobre o que você está achando desse episódio. Comenta aí, dê sugestões de novos convidados. E se você também estiver nos ouvindo através do Spotify, eu te convido a nos seguir para que assim você receba as notificações de todos os novos episódios. E também eu gostaria de mandar um abraço para você que está nos ouvindo através da Rádio Cultural FM 87,9. Olha só, pega o seu celular, vai no YouTube, pesquisa por Eita Nordeste. Se você não sabe, peça o seu filho e. Se inscreva aqui em nosso canal e venha fazer parte, né, G? Como o G fala, é de graça, é não paga nada. gente, é de graça. O você café não tá paga chegando. Nada, Aqui O café chegou. Nosso café no bolo aqui, ó. Se inscreva lá, pessoal. É muito importante pra gente. Você vai ficar mais próximo aqui da gente, vai poder interagir, vai poder sugerir novos convidados. Mandar novamente aquele agradecimento do nosso amigo Beto, que providenciou o bolo aqui para nós, Dó cafezinho aqui no jeito. O cafezinho é bom, um cafezinho no bolo é Isso. bom demais. Isso, mandar um abraço pra nossa amiga Rose, que fez o cafezinho <laughs> pra nós hoje aí, Gui. Opa! Rose mandou um certo. cafezinho especial pra nós. Um hoje. abraço pra você, Rose. Bom demais, Pronto. A gente gosta de café demais. Maravilha. Então, Dó. É um prazer também pra gente. A gente está na Rádio FM, né, Gui? Opa! Oh. Que Rapaz, assim como hoje você está lá fazendo seus programas, nós também somos muito gratos ao nosso amigo Márcio Emerson, que nos abriu esse espaço para estar aí junto com vocês, agora, aí passando os dias de sexta-feira ao meio-dia com a galera ali em casa ouvindo ouvindo rádio aê, aê. tem os vizinhos ouvindo rádio, tem a galera do comércio ouvindo rádio ouvindo né é bom demais. bom demais né? então um abraço para todo mundo que está ouvindo aí a rádio 87,9 e se você quer ouvir rádio se você quer entrar no Spotify se você quer acessar o YouTube e se inscrever lá no canal do Eita, você precisa de uma internet de qualidade e para isso você precisa de um plano que se encaixa perfeitamente com você e quem pode te oferecer isso Gui para a Meninete. Exatamente, que é testado e o quê? E aprovado. Exatamente. Se você precisa de tudo isso, de uma internet de qualidade, 100% fibra óptica, Para a Meninete é o nome da vez. Isso aí, bora beber café agora bora. que o café tá, tá Cafezinho da nossa amiga Rosa, Rosso. café é gostoso, viu? Cafezinho Idão, pode servir aí, pega o bolo aí serve um pode cafezinho. Pode tomar um cafezinho aí, Idão. Igual você gostava de falar. Dona Maria, você já preparou o café. <laughs> dessa vez foi Dona Rose. Foi Dona Rose, dessa vez. É, bacana. O Dó, você estava falando aqui pra gente que, que que você iniciou na rádio, né? Foi com o Rubens ali e tal, tudo mais. É, eu queria saber é, quais os aparelhos que era usado, é, se era toca-fita, ou se os aparelhos já eram mais modernos, assim, quando, quando você iniciou. Logo quando eu iniciei, o aparelho lá era, era DVD, um aparelhão, outro, outro aparelhão grande de passar CD, aí agora a gente usava para passar o CD, era CD antigamente. CD, né? Era CD antigamente. Aí foi modernizando, a mudou para computador. Computador, né? Computador. Então, é, é, e assim, ô, ô me fala uma coisa: como é que vocês faziam para conseguir esses CDs? Dos cantores, assim, para poder tocar ali na rádio. Rapaz, o Rubens providenciava para a gente. Ele era o melhor diretor, né? Ele providenciava o CDs a gente. Aí eu conversava com ele, oh, tá precisando de tal CD assim. assim. Porque sempre tem mudando os repertórios, né? Por exemplo, o CD Leonardo, você passava Leonardo duas, três vezes. ou Rubens, o CD já passou bastante. Ele vinha com outros, igual José Augusto, Fernando Mendes, Roberto Carlos, né, Leonardo, Camargo né? Luciano, e etc. né? É. assim uma coisa que a gente que a gente falou muito aqui já com alguns convidados que já passou por aqui Dó, foi com a gente conversou com os artistas aqui da nossa terra né os hum. garotos do forró Luciano Silva Lele que foi o último episódio inclusive se você não viu o episódio de Lele volta aqui no canal e assiste tá um episódio incrível a gente contou um pouco da história de Lelê, tá bacana demais você pode voltar aí pesquisar no canal e reassistir aí tudo bem Assim, é, os artistas daqui pediam também pra você passar as músicas dele, do, os CDs deles, é, ou você já tocava ali, como é que era? Não, no momento o não passava, não andava passar. Naquela não pedia né? passar, né? Então aí sempre, sempre tocava os CDs que estava na rádio. estava na rádio. Ultimamente, aí. É. Entendi. Porque a gente trouxe Márcio aqui, né, né, gente? Márcio Isso. falou que tocava bastante ali, inclusive era uma oportunidade deles pegarem shows. É. Bacana demais. É porque no, é, é, no princípio ali ainda, eles ainda não gravavam, Isso, ainda, no né? No início, ah, eu não tinha gravado ainda. Não tinha gravado não ainda. Tinha né? gravado por causa ainda. Da, da, da quantidade do tempo atrás, esse é. pessoal ah, ainda sim, não tinha não gravado. Não é. é, não tinha gravado. Não não tinha um ainda. CD ainda. Cara. Não tinha o um CD. Aí depois, né, Doc, passou a ter o CD, ficou mais fácil pra é. trocar, né? É. As músicas pessoal. Deixa eu lhe perguntar uma coisa. Você recebia pedido de música, carta, essas coisas, nessa época da rádio? Rapaz, era muita carta. Muita, muita carta. Muita né? carta demais, mano. <laughs> Era bastante, eu colhia 10, 15, 20 cartas no meu programa. Tá doido, ah, Era gostoso demais aquela época, mano. Era bom demais, mano. Aquele carinho imenso que os, os ouvintes tinham com a gente. E o amor que eu tenho por eles. Até hoje, eu falo na rádio direto, eu amo vocês. Isso é uma palavra de carinho. Eles retribuem esse carinho para mim. E quanto mais eu retribuo o carinho, mais eu retribuo pra eles também. Eu fico muito feliz. É uma felicidade imensa. Eu sempre falo na rádio, eu amo vocês. Obrigado pela audiência de cada um. Obrigado pelo seu carinho. Eu fico muito feliz quando vocês gostam do meu programa, da minha programação, gostam da minha pessoa. Então ele me, me fortalece. Cada dia, cada dia que eu escuto uma palavra de assim, de carinho, um elogio, eu me fortaleço. Eu me fortaleço para distribuir carinho e amor para as pessoas também. Para os ouvintes. Sempre tá me ouvindo. Isso é muito bom, né? É, é, mesmo você estando ali do outro lado do rádio, né? Do outro lado ali do aparelho, é bom que tenha essa conexão, né? Verdade. Entre você e, e, e o ouvinte, né? É. Sempre teve essa ligação, né, Dó? Sempre teve ligação. Sempre eu gostei de os ouvintes mandar, pedir a música, eu mandava aquela dedicação. Ô Dó, e hoje, quando você passa assim na rua, alguma pessoa te para, te, te relembra do, do momento, daqueles momentos da, da época das cartas, quando mandava pra rádio. Ah, lembro, sempre quando eu venho na feira, o pessoal parou, parou, paro, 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 paro. aquele tempo era bom, né, que as cartinhas, eu falei, é, pai, agora acabou, agora só mensagem. Só WhatsApp agora. Só WhatsApp agora só WhatsApp. e pronto. <laughs> Rapaz, ó, se você quiser escrever uma cartinha, pode mandar aqui nosso amigo Dodó. <laughs> é lá, lá. ainda aí, lê aí, né? Lê aí. Exato. É, é, cheijo, se quiser mandar aqui pra nós é, também. Tá pode né? mandar pra gente aqui também, Isso. que a gente lê cartinha aqui Vamos também, Vamos abrir uma caixa postal aí. Vamos abrir uma caixa de mandar cartinha e ler também. Inclusive, o Rosário é... Deu um capacete para me sortear na minha programação. Aí a pessoa que mais, mais mandar mensagem, né? Ou escrever também que seja, para minha programação, está concorrendo um capacete. Mas, oh, mas isso é agora, é atual? Agora? agora tá até em casa, o capacete. Nossa, você tá aí, ó, um abraço pra oh, Rosário. Muito, aí, bom, <laughs> muito bom, isso é bacana demais. É, aí, ó, você pode aí mandar um alô ali participar Pronto. da programação que você vai concorrer, né, Gui? concorrer um capacete. Vou um Como é que é, é a pessoa que mais mandar mensagem? É, não. Quem, quem pediu é, ligar, pedindo sua música, é, pedindo sua música. É, quem ligar. Pedir na música, mandar mensagem pedindo a música, tá concorrendo com capacete. Exatamente. Já tá concorrente. Olha o seguinte, a rádio tá funcionando, você pode entrar em contato, a gente vai deixar o número aqui para você entrar em contato e agora você pode ganhar um capacete. Exatamente. Grande promoção rolando ali Bom na demais. Rádio 87,9. Top. Bom demais, ó. E assim, ó, né, nessa nós falamos aí dessa parte das cartas que você recebia e tal. Hum. Agora me fala assim, Assim, já teve algum momento, assim, de resenha, assim, que aconteceu com você lá na rádio? De alguma carta, de Ra alguma coisa? Rapaz, tem. Aí você vai ter que contar para nós, né? e <laughs> <laughs> essa, eu vou te falar. Mas acontece, você sabe, a primeira vez a gente fica meio tenso. Uhum. Você se sente, assim, um pouco meio ansioso, meio nervoso, porque hoje... Eu acho que qualquer papel que você receber for nenhum não escreveu no cartório, nem qualquer um documento, você, você tem que ler para ver o que está escrito para você assinar. No comparação assim, sabe? Uhum. Não importa. Já lá, o, inclusive, foi lá da mochila nesse papel. Aí. Inclusive, <risos> <risos> inclusive, o cara chegou para você ler agora, eu, eu naquela, sei lá, não sei explicar, eu peguei o papel e fui lendo. <laughs> Falando mal do prefeito, que era João Paulo na época. Ixi. Ah, percebia de botar água aqui agora, até agora você não fez nada. Desde eu tinha um vileno no ar, no microfone, mas sem perceber. Na hora que eu saí da rádio, como o, o seu pai você não podia falar isso, mas você podia ter lido o papel. É isso que foi a resenha, foi isso aí. <laughs> eu fiquei chateada. Essas é. coisas acontecem, não, tem é jeito. É, não, não, não Acontece. Na época, né? Que aconteceu, mas hoje, chega uma mensagem, chega um papel, que eu não ler duas, três vezes. Eu não... É, e assim, claro. você já, você, assim, você se lembra de ter recebido alguma carta assim meio inusitada de algum, de algum ouvinte? Carta de amor? Carta de amor, Não, no coisa. momento, não. Lá não, na, Naquela na época, época, assim... Você não recebeu nenhuma, não? Na época, deixa eu ver... Recebeu muita declaração you, you were, você, eu recebe de recebe lá? recebi. Agora eu vou até lembrar, O povo mandava a carta declarando. Declarando na moto, né? oh, tá com a coisa. música de Amado Batista pra, é. pra, pra, pra Fulano aí, que eu tô. É. Eu tô, eu tô muito... gostando. Muito bem. Aí tivemos aqui com o Márcio e o Márcio comentou um pouco O Márcio comentou, resenha. falou que umas pessoas faziam anônima, né? Outras é. Pessoas... É. Inclusive, Não, né? É. A, Agora eu imagino assim, vem cá, Dom. E, e quando você recebia essas cartas anônimas que era de amor? A pessoa que, que, que falava o nome lá não né? ia atrás de você perguntar quem foi que levou, não? <risos> <risos> Rapaz, geralmente, já aconteceu uma vez. Bom, assim, ainda não, como é que aconteceu aquele negócio? Você é vai aquela casa. Quem mandou, quem mandou, mas moço, não sei, não tava vendo o nome, eu só fiz lei. <laughs> <laughs> Muito um trabalho que eu fiz só ler, só. não sei é, quem mandou, não. Era história aí, demais, mano. sabia dribar bem aí. Sabia. Tinha que ter o jogo de cintura, Sim, né? Sim, é verdade. Assim, inclusive, já a gente falou que do episódio de Márcio, você pode voltar aí também no canal e assistir, viu? Tá bacana demais, a gente conversou um pouco <laughs> Isso da história. É. A gente ouviu um pouco da história de Márcio, um pouco de como começou a rádio ali. Você pode voltar aqui no canal e assistir aí o episódio com Márcio Emerson, é né? isso mesmo? Exatamente. Gente? Ô, Dó, é, você também ficou um período afastado, né? Da Fiquei. Rádio. Você ficou no um mínimo, período afastado. Dez anos, normalmente. É. E assim, Dó, é, você sentia falta de fazer os programas? Você falou, você falou assim com grande amor aqui dos programas. Você sentia falta e outras coisas? Os, os ouvintes, quando você andava na rua, te pediam muito para voltar? Rapaz. Pedia, sem dar dó, sem voltar para a rádio, Você está passando você lá, moço. vai em você, acabou. E, gente, mas eu não posso voltar lá na rádio agora. Não é assim. Eu tenho que ir pelo menos conversar com o diretor, que é, más, que é o dono o diretor. Aí ele vai ver se pode abrir um espaço ali da rádio. Por meu gosto, já estaria lá. falar Mas não é por mim. Pelo seu gosto, você nunca teria saído, né, dona Nunca teria saído, mas você sabe como é que. É. é. Entendemos. E assim, já que a gente está falando da rádio, da saída e tudo mais, é, como aconteceu o seu retorno para a rádio depois de mais de 10 anos? Afastado? Rapaz, <laughs> aí o pessoal sempre via Márcio, ô Márcio, <laughs> coloca lá, lá, inclusive os amigos meus até falaram lá, comecei com o Márcio. Olha, não, eu liguei para Márcio. O Márcio falou tá lá assim: não, não posso colocar ele agora. Porque a rádio, no momento, não tem condição de pagar um locutor. que a rádio é ter os logos comercial que é o que mantém a rádio no ar. É os comercial, entendeu? Um pago comercial, quando paga ali, vai manter no ar, igual o Márcio falou. Então, o caso é esse. Entendeu? Aí, aí depois, você conseguiu voltar, Aí, foi? com muito bolejar, o Márcio cedeu esse espaço para mim. E tô muito feliz de agradecer ele por ceder esse espaço para mim, né? Então agora Dodó tá de volta, né? Tá de volta, tá né? de volta aí, <laughs> tá. <de> volta. <laughs> é que é, a vida da gente é cheia dessas coisas, né, Dodô? A gente, às vezes, passa por alguns momentos que a gente não espera passar, né? Verdade. Passa por essas questões que você falou aí que te fez muita falta, né? É. Esse período de ficar longe da rádio, mas ainda bem que graças a Deus agora está de volta, né? É. E Verdade. você falou uma coisa muito interessante aqui quando você citou a emoção. Do seu filho, foi. né? É, foi muito emocionado. E eu imagino que você também ficou muito contente com isso. Rapaz, né? uma felicidade imensa. Eu não, sei nem, não tenho nem palavra para falar. Demais da conta, gente. Então, o que eu falo na rádio, eu estou muito feliz, só de estar aqui para alegrar os corações de cada um nesse momento. Eu fico muito feliz com isso. E agradeço a Deus para abençoar cada um naquele momento. Isso é bom demais. Vamos começar o programa? É, isso é muito, muito legal, muito interessante. É. E assim, Dó, é, de lá pra cá a rádio mudou muito, né? Porque foram 10 anos basicamente afastados, né? 10 anos. E assim, como é que tá sendo agora essa, essa adaptação com as novas mudanças? Agora não é mais CD, né? É. Agora é computador. Como é que tá sendo para você, assim? A rádio era de CD. Eu parei de passar CD o nosso aluno aqui atrás. Há poucas horas atrás, né? Aí uma rádio mudou para computador, e eu ainda cheguei para meu pai meio triste, né? Falei, pai, eu não tava na rádio. Mas por quê? Eu falei que eu não sei mexer no computador. A agora mudou para computador, é, computadorizada. Não tem como eu mexer, eu não tenho curso de computação. Aí, muito legal, fui com o Márcio. Márcio, uma benção na minha vida, e tá, foi, tá sendo. Aí ele chegou, foi me dando curso na rádio, mais arrumei menos um mês. Fui lá, todo dia me ensinava um pouquinho, até eu me adaptei e retornei novamente. Isso é bom, né? Bom demais. É, que bom. É, ó, é, dá para ver que é o dom, que é a vontade, é isso. Que é que Você pegar uma coisa <laughs> dentro de um é, mês, de um ele mês. aprendeu ali. É, é a vontade, Dom. É a vontade, é fiquei, o desejo de estar tá ali. E eu fiquei 10 anos sem assim, trabalhar na rádio. E agora, eu, eu, para me retornar novamente, eu falei, rapaz, mas como é que eu faço? Para voltar novamente, aí eu vou estar com uma igreja de computador 10 anos. Não acho que não vai acertar, não. Aí o pastor Nelson sai lá e problema, o pastor me explicava, passou. aperta onda aqui, ia para abrir a pasta da música, onde ele me ensinou papai. Pronto, dois anos no máximo, não no terceiro já tava lá. Bom demais. Bom demais. Eu sei que é um especialista, é, trabalhou na época que era CD, hoje está de computador. Você acha mais fácil? Hoje você acha mais fácil? No computador ou naquela época que era de CD? Rapaz, vou analisar bem, hoje tá fácil. Na época também era fácil, mas hoje está mais fácil porque ele já tem as pastas da música selecionada. Porque uhum. ali cada pasta tem não sei quantas músicas, você clica e colocando lá no, na tela. Acaba na mais música, música, né? É. CD às vezes era 15, 20, Isso. 30 músicas. E você tem que tá saber bom. a faixa também. É. Né? Isso, e é. lá, tá, lá tá escrito a, a numeração, tudo. Aí é mais bacana. E assim, Dó, é, em tempos onde a internet é o principal meio de comunicação, o rádio ainda é um meio potente na cidade para a divulgação de comércios ou até anúncios de achado e perdido aqui na cidade? Com certeza. A rádio, igual você falou aí. Ele, ele, ela faz os comerciais dos mercados, das lojas, que é ela recarta também, né, que é o que igual eu falei pouca hora aqui, o que mantém a rádio funcionando também os comerciais, como a Márcio falou. Então ainda é de extrema importância os comerciantes anunciarem na rádio Com e tudo mais. Com e assim, uma coisa que acontecia muito naquela época, que eu acho que talvez hoje não aconteça tanto, era as utilidades públicas. Lembro que as pessoas perdiam é, perdia carteira, perdiam documento, iam até a rádio e, é, e falava Exato, lá, papel. anunciava né, essa utilidade pública. É. E sempre achava. Hoje em dia, por conta da, até da modernização, né, Da modernização, isso acabou mais. Rapaz, acabou, que geralmente é muito difícil chegar lá, um aviso, ah, perdi tal coisa, perdi, tá muito difícil chegar lá. Que hoje a rádio também é um meio de comunicação muito importante, é um meio de comunicação que sempre mantém as pessoas ali, às vezes a pessoa que os mais idosos, né, é, não, sempre não mexe mais no celular, tá ali encostado um radinho, uma notícia, uma música, aquela música raiz ah, que vocês gostam muito. Sempre tá ali. Então, a rádio é um meio de comunicação sempre informando as pessoas. E tudo que está acontecendo aqui em nossa cidade, município, sempre os vizinhos também, né? Exatamente. Isso é bacana. É, assim, a gente tem algumas cidades aqui, que, em Dodô, na região nossa, que tem aqueles alto-falantes no meio da rua. Não é, não é aquele igual era ator, né? Do tempo de seu pai. Ah. Mas é aquelas caixinhas que ficam nos postos. Eu, particularmente, por mais que modernizou, eu acho que caberia na nossa cidade também as caixinhas daquela. Eu também acho. Você não que caberia. acha, não, dou. Com certeza. Colocar umas caixinhas daquela Com aqui certeza. na nossa cidade, aqui na praça, nos lugares. Rapaz, isso é bom demais, porque a, às vezes o pessoal tá sentado aqui, na praça. Tudo bem que a maioria do pessoal tem celular, e tudo, mas às vezes o pessoal tá sentado na praça esperando o carro ali para ir pra Barra, pra ir pra, pra, pra Cachoeira, Eu tô entendendo. pra ir pro, pro Santarém, para ir para não sei pra onde. E às vezes não tá fazendo nada. Imagina um Raidinho tocando. Rapaz, mas você já pensou que seria uma boa mesmo, hein? Seria. O pessoal tá na praça de noite, pesquisando calor, sentado, um casal tá ali, tá ouvindo a música que saindo da rádio naquele momento. Já puxa diretamente na rádio exatamente seria verdade, bem interessante sair diretamente da rádio que é da hora exatamente. seria bom demais quem tiver quem tiver, mesmo, quem tiver possibilidade aí de botar essa ideia para frente né de, invertir, de investir pessoal aí do poder público quem puder né na verdade ah, investir é, mas é uma seria excelente uma excelente ideia véio. seria uma ótima ideia fazermos essa, essa, essa opção né, não aí. é não precisa de tantas caixas mas não, de pontos estratégicos né exatamente gente, porque cidade a gente manteria uma cultura viva de alguma viva. coisa que já aconteceu aqui. Com certeza. E até mesmo para os anúncios, moço, é, é, eu vejo, Doc, a rádio é de suma importância ainda. Porque tem muita gente ainda que, que em algumas regiões aqui, que ainda não tem um acesso tão fácil Realmente. de internet... Tão fácil de celular, às vezes tem até internet, mas talvez não tem um celular que pega, talvez, um WhatsApp ou alguma coisa do tipo, mas tem muita gente que tem a rádio. Tô entendendo. E aí, lá na é. rádio, tem como ficar sabendo o que está acontecendo na cidade, tem como ficar sabendo alguns anúncios que antes também passaram na rádio, que pode passar também. É verdade. É, eu acho que é uma, uma boa opção. E, e assim, é G, complementando o que você falou. A rádio ela inibe as fake news, porque o que passa na rádio ali, o pessoal não vai divulgar fake news, né? Exatamente. Então, às vezes, você tá vendo uma notícia no seu telefone, no seu aparelho celular, mas isso pode ser uma mentira. Então, é. se você ouve ali uma notícia da sua região, da cidade vizinha, no rádio, ali não é uma fake news. Verdade. É isso? É. Então, era, assim... era uma coisa que o pessoal usava muito dó. Por exemplo, é, é... quando falecia uma pessoa, né? Também. O pessoal usava a rádio para dar notícia para muita gente, para ir. É, é, quando precisava... Eu já vi até convite de casamento na rádio já, amor. Eu tinha, tinha demais. <laughs> convite de aniversário, <risos> <risos> convidando pro churrasco na e rádio. Conta, e, conta, é, e quanto desses convites de, de aniversário, de casamento e de festas que a gente ouvia na rádio que a gente não ia pra festa? Era é demais, moço. Que, tem que voltar essas coisas, é, tem que voltar, a galera, porque. A é, uma, é uma coisa boa. É, é bom demais. Adão, além de, de radialista, você também mexe com outras coisas também, né? Eu trabalho de sapateiro também. sapateiro, não é, é isso? Como é sapateiro. que é esse trabalho aí, Dó? Rapaz, é eu, eu colo, chuteira, costuro. Porque geralmente a vem de fábrica, é só colado. Geralmente vem quando a pessoa lava, bota no sol, vez de escola, né? E tão costurado, aí não tem pra ver na escola, não. Pode lavar de vento de escola. A costura é costura chuteira quando eu dou olha <laughs> E eu tô tomando sapateiro, não oh, tô aqui na vida aí. Ô, oh, Dó, faz só propaganda, então. Vai que alguém tem um sapato lá, né? Exatamente. Sempre eu faço programação na rádio lá, né? uhum. aquela sandália de salto alto consola alto, uma borrachinha, que fica só naquele ferrinho. Eu já tenho uma borrachinha própria, fica igual com um zé de fábrica, é só encaixar. Ouviu então, aí? Aninha. Ouviu aí? Se você tiver aí um sapato, uma, uma sandália aí, uma. Um... Quebrada aí, leva até ter nosso amigo Dodô aqui que ah, ele dá jeito. Né? É. E, e foi, foi outra profissão também que você pegou de seu pai, né? Que ele mexia com essas coisas também, né? Foi. É, eu Mas fiquei eu... sabendo que ele mexia com a questão de fazer celas, né? É, de, fazer celas. De... Fazer selas de cavalo. Inclusive, esses dias, é, um amigo nosso, amigo vereador Pepe, da vereador Raimundo, falou que ele vinha na casa de seu pai para seu pai arrumar para ele os badocos. O cor de estilingue, né? É, colocar o couro de estilingue <laughs> para ele estilingar. É mesmo. Ele fazia muito <laughs> isso Badoc também, né? Fazia, fazia. Era bom demais. Né? É, umas histórias muito boas. A casa de seu pai era, inclusive, aqui, próxima onde nós estamos aqui. É né? verdade, na praça aí. Olha aí, é, que legal, né, gente? Quer é bem legal. E... Poder deixar registrado aqui que é importante. Verdade. É, é muito bom. Atualmente, como é que é o horário lá do seu programa na rádio? Qual, qual é o nome do programa hoje? O horário de nova é meu dia e o nome do programa amanhã, é manhã. com voca até meio-dia. Amanhã com voca, né? É. E, e como é? quem foi que deu esse nome aí ao programa? A Rapaz. <risos> <risos> O eu te falar a verdade. Ele chegou pra mim, moço, bota esse nome lá na rádio, meu é ideal, mano. Quem foi, vô? Fala pra nós aí, vô. fala, fala nós o nome aí. dele aí. Mas o Vânio que deu esse. É né? Vânia, <laughs> vânia. Ah, pá, vânia vamo, é gente boa, pai. Um abração é... pra Vânia aí, que com certeza estava acompanhando aí o programa com o Dodói. O Vânia é perdinha que... 90, a gente boa. O né? disse ah. que ia acompanhar esse programa que não ia perder de jeito nenhum. E eu tava perdidinho na rádio lá. Mano, saindo do programa falando, não, falando, falando, falando só o nome do programa, assim. Ah, vamos ver a música e tal, tal, e fazer minha. Né? Começaram do jeito que eu conversar tá na rádio, né? Uhum. Aí eu não tinha o nome do programa ainda. Aí Vânia liga, mandou uma mensagem: peraí, ó. Tem o um nome do seu programa aqui, ó. Oh, bota amanhã com foco. Rapaz, beleza. Tá, fechou. <laughs> fechou, né? Boa e demais, o, o nome é bacana. Nome assim, combina. gente, nós tá falando de Vânia aqui, nós tem que trazer ele aqui pra bater um papo mais nós. É, falando um Teve uma vez aí que eu fiz uma aventura mais ele, aquele homem subiu ali o cruzeiro de moto. Exatamente. O é. <laughs> Opa, tem vídeo aí nas redes sociais. Vocês tem um vídeo aí. aí. Vou sua moto até lá no Cruzeiro. E é, pra uma... quem conhece o Cruzeiro aqui de Diário Cardoso, sabe que é alto, hein? Rapaz, tem umas pescarias boas que eu fiz mais vã aí também, viu? É bom cozinheiro, viu? Você vai mandar... vir aqui, viu? Bater Vão... um papo mais nós. <laughs> Vou mandar ele fazer aí uma, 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 alguma coisa pra nós aí. É, e uai. trazer pra cá. <laughs> Exatamente. Pra bater resenha mais Não, nós adora. aqui. E vem cá. Você me, me, é, falou o horário aí. Você pretende voltar para aquele horário quando você, inici... quando você iniciou? O horário de antigamente? Rapaz, ah, inclusive, e eu gosto daquele horário. Adoro aquele horário por demais. Porque aquele horário de, aquele horário de manhã isso já é ideal pra minha programação. Porque eu já e já vou de manhã cedinho, já arremedando passarinho, já, ó, alô, acorda, dona Maria. Já tem o um cafezinho, dona Maria? Ó, ó e as esposas vão acordando mais cedo, vão ganhar na dos esposos aí. Vão acordando. Então, isso aí faz parte do, do programa, né? É uma coisa que a porra levanta com aquele ânimo. É, aquela alegria. Isso. E as músicas, porra, levanta para quem vai moer, quem vai trabalhar na roça, já levanta aquelas modas sertanejas. Né? Mas hoje a maioria não quer que eu vou pra esse horário. Quando eu fui falar, Márcio tá querendo até eu colocar eu nesse horário. Eu falei, não, dá temos que de, de novo a meio-dia. Tá bom demais, mas não sou eu que escolho, né? Se Márcio falar, vai para de manhã, eu vou. Fica, eu fico. O importante é estar lá alegrando a galera. É, é o tá tá importante é você estar lá, Alegrando a galera. É, você é, tá é, lá, é. alegrando a galera, <laughs> gostou demais. É bom demais. É e essas histórias desses passarinhos, como é né? que é isso aí, Dom? Rapaz, e eu. Por que deu vontade de remedar o bem te de manhã cedinho, remedando esse bem te E como é que é o bem te <laughs> <laughs> Então, desse jeito, dessa forma eu aprendi a remedar, então, e de manhã cedinho você ó audiência rapaz. De manhã tá cedinho você já começava, né? <laughs> o bem-te-vir cantando, aí, ó, o dia da tá manhã cedo, levantava, estava acordando. E aí saltava como? O bem te <laughs> agora, Nuno Maria, como te vi tá acordado, é, tá acordado é bom, é demais. Demais, mano. É, bom Nossa, demais, É, você é bom ah, demais, eu, é, eu demais. tenho vontade de voltar para animar lugar. Tenho mesmo. É. Eu até conversei com o Márcio. Se eu for voltar, eu quero entrar das 5 é, da manhã às 8. 5 horas da manhã, eu quero estar lá dentro. Aí agora vai ser bom demais. Mas quando não falou nada, então vamos aguardando, né? Mas vamos aguardando. Vamos Talvez você volte para esse horário, né? Que Isso. é, um, que é o, que, o marco que ficou na história, Isso, né? Isso é verdade, é ficou verdade. na história de todo mundo. Bom demais. Assim, Dô, aproveitando que você está aqui no Eita, nós não poderíamos perder esse momento de te hum. deixar à vontade aqui. Pronto. É, como se você estivesse na rádio. Mande um alô aí pra galera que está hum. nos assistindo no YouTube e nos ouvindo agora no rádio 87,9. Isso, pode mandar um alô pra galera. Você, galerinha, que tá ouvindo aí a. O Eita Nordeste. O Eita Nordeste, seja bem-vindo, sintonize certinho aí. Você vai ficar aqui informado aí das nossas conversas, nosso bate-papo gostoso aqui, falando aqui as nossas histórias, né? E eu fico muito feliz com o carinho de vocês aí. Tá participando aqui do eixo Nordeste. Então é isso aí, galera. Um abraço, que Deus abençoe a todos. Bom, bom demais. É <laughs> boa, Dó. Rapaz. bom demais, né, gente? <laughs> é isso mesmo, viu? Dó, tá, tá bom demais esse programa com você aqui. Né? É bom, né, Gui, participar com alguém que já é familiarizado com a rádio. Com certeza. Fica bem divertido, fica bem dinâmico, né? Bom demais. Dó, dó, bom demais. Para mim é uma honra estar aqui dó. com vocês, aqui. muito feliz. E é aproveitar que, você, aproveitar que você tá nesse gancho aí, Dó... Se você quiser deixar alguma mensagem para as pessoas que está nos ouvindo, nos assistindo, você pode ficar à vontade aí. Cê pode mandar aí é, o seu alô para seu, seus ouvintes aí que você tanto ama, você já declarou o amor por eles aqui. Aproveita o espaço aí para mandar um abraço para eles também, que e... aqueles que tem muita gente que talvez Isso. lhe conhece só vendo ouvindo sua voz pela rádio. Eu era um o... desses. Exatamente. Eu era um desse. O pessoal agora vai lhe conhecer, ouvindo a voz pela rádio também vai ver seu vídeo também. Isso. Então e você no... quiser mandar um alô para eles aí. Então você, galera, que curte minha programação aí da nova, meu dia. Aqui eu tô mandando um abraço para cada um aí. A nossa amiga Valéria também, inclusive, né? Lá da Cachoeira Grande, ela tem um bar lá. É o bar da risada, né? Nossa amiga Valéria, ela não perde o programa, ouve o programa muito. Aí também o nosso amigo, né? Manel Bigode da Mochilana, que é um ouvinte também, número um, Josué também, né? E todos vocês aí que curtem a minha programação. Eu agradeço de coração, eu agradeço pela audiência de vocês, pelo carinho, estou muito feliz, cada vez amo vocês de coração. Isso não, aí, não muito bem, Nador. E agora eu quero falar com você que está nos assistindo de outro estado e que a rádio fez parte de sua infância também. Você pode voltar a ouvir a rádio, você pode voltar a ouvir Dodó, você pode voltar a ouvir a programação da rádio. Porque você pode baixar o aplicativo, você pode ouvir através do site, não é isso mesmo? Exatamente. Jeito. E você também pode sintonizar o rádio na 87,9. Exatamente, né? além do que, você pode mandar uma mensagem e interagir com os locutores. Exatamente. Ouvindo aí nosso amigo. Na manhã com voto aí. <laughs> Exatamente. Das 9 ao meio-dia. É, Mas... Inclusive, eu peguei um pouco da fala de meu pai e joguei junto da minha. Igual o meu programa só fala assim: você está, na, você está ligado aí na melhor, na 87.9, aqui no programa Manhã com Voto até o Meu Dia. Aqui a voz potente do interior, baiano Água levando até vocês um programa de música selecionada em gravações variadas. Que toca em seus corações e que também espalha para os principais pontos dessa localidade. Mas, o bordão e, é agora, bom, e agora vai expandir para o mundo inteiro, porque está aqui, né? No Oito no Nordeste tá e para o é mundo, é inteiro? mundo inteiro. Com certeza. Muito hein? bem. Nós estamos chegando ao fim desse episódio. Foi maravilhoso para a gente. Realmente foi um prazer ter você aqui, porque, como o G falou e eu falei, a rádio, o programa em si, o seu programa em si, ele fez parte da nossa infância e a gente estava ansioso. Por esse momento aqui, então, para nós é uma realização, né, gente, ter você aqui. Então, meu muito obrigado. Eu já quero deixar o convite para você voltar aqui futuramente, para a gente poder continuar esse bate-papo, poder deixar mais histórias registradas. É, e é isso. Muito obrigado mesmo, viu? É, e qualquer hora nós pode também ir lá visitar aí no programa dele Qualquer não é? dia nós vamos lá visitar. Vamos bater <laughs> lá, graças a Deus Eu que agradeço. agradeço. Para mim foi uma honra imensa estar aqui. Eu agradeço de coração e que Deus abençoe vocês e abençoe quem está assistindo também. Isso. Então, como o Gui falou, foi um prazer para a gente poder te receber aqui. Lhe agradeço pela sua disponibilidade, ter aceitado o convite e estar aqui com a gente, falando um pouco né, da, da história de, de seu pai, alguém que foi muito importante aqui para a nossa cidade, com que certeza. deixou seu legado e. Tão importante que hoje nós temos aqui o Centro Cultural, né, Isso. que leva o nome dele, né, graças Sim. a Deus foi colocado ali, que foi um dos fazedores de cultura certeza, aqui né? do nosso município. Então nós queremos te agradecer por ter falado um pouco sobre ele aqui, por ter contado suas histórias e é. também por estar aqui brincando com a gente, batendo essa resenha boa é. aqui no Eita, essa resenha de rádio aqui. Foi muito bom ter você aqui, viu, Dó? E eu fiquei muito feliz que hoje eu estou mantendo a mesma tradição que meu pai mantinha e eu estou dando seguimento. Onde é que meu pai Isso. parou, estou dando seguimento. Verdade. Porque Deus o levou, mas eu estou mantendo. Até quando Deus estiver me dando saúde, eu estou mantendo. Pronto, isso e é bom, alegrando né? a vida de muita gente Com certeza. também, né? Isso. E assim nós chegamos ao fim de mais um episódio aqui do Eita Nordeste. Você que ficou até agora, meu muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, lembrando que é de graça. Vá aí no YouTube, procure por Eita Nordeste, se inscreva, comente, compartilhe, Dê opinião pra gente de quem você quer que esteja aqui no Eita, batendo esse papo gostoso com a gente aqui. Você que está nos ouvindo pelo, pelo Spotify, fazendo sua viagem, fazendo sua caminhada aí, um abraço para você. E também a galera da rádio, que nós estamos presente na rádio aí 87,9 a partir do meio-dia, todas as sexta-feiras. É um prazer poder estar aí do outro lado do rádio conversando com vocês. Meu muito obrigado. E assim, até a próxima no nosso Eita Nordeste.